Essa é a história de Joca, um burrinho que aprendeu, de forma dolorosa, o preço do orgulho e o valor do amor verdadeiro. Em poucos minutos, você vai descobrir uma lição que pode transformar sua vida. Há muito tempo, numa fazenda cercada por campos verdes e salpicada de flores silvestres, vivia Dona Cida, uma senhora de olhar acolhedor e mãos calejadas pela vida. Tudo ao seu redor transbordava o carinho que dedicava ao mundo, especialmente aos animais, que cuidava como se fossem sua própria família. Porém, entre todos, um em particular tinha lugar especial em seu coração: o burrinho Joca. Joca chegou à fazenda ainda filhote, um pequeno ser desajeitado de patas finas e olhos grandes que irradiavam inocência. Dona Cida o acolheu como um tesouro. Preparava suas refeições com todo o capricho, escovava seu pelo com um cuidado quase maternal e, à noite, sentava-se ao lado dele para cantar canções suaves que o embalavam em sonhos tranquilos. "Você é o meu menino", murmurava ela, enquanto afagava sua testa macia. A cada gesto, o burrinho sentia o calor de um amor incondicional, aquele tipo de amor que não pede nada em troca. Os anos passaram e Joca cresceu. Agora ele era forte, com músculos que reluziam ao sol, um animal imponente. Mas, junto com sua força, veio também a vaidade. Ele começou a se achar o centro da fazenda, superior a todos, até mesmo a Dona Cida. Não aceitava mais seus cuidados com a mesma gratidão de antes e, frequentemente, fazia travessuras que tiravam a paciência dela. Apesar disso, Dona Cida nunca levantava a voz, nunca perdia o brilho terno do olhar. Ela sabia que, por trás de toda a teimosia, ainda havia o pequeno burrinho que ela criara com tanto amor. Um dia, em um momento de distração, Joca decidiu que estava cansado de regras. Empurrou a porta do curral com o focinho e fugiu. Correndo pelos campos, sentiu uma euforia que parecia invencível. O vento batia em seu pelo, os cascos tocavam a terra com força, e ele relinchava alto, acreditando que finalmente era livre. Mas a aventura durou pouco. Ao entardecer, Dona Cida o encontrou no jardim do vizinho, devorando as flores como se fossem um banquete. "Joca, o que você pensa que está fazendo?", perguntou com a mistura exata de doçura e firmeza. "Você precisa voltar para casa." Apesar do tom brando, ela não cedeu até levá-lo de volta. Porém, Joca não estava satisfeito. Sentia-se ferido em seu orgulho. Ele não queria ser o burrinho que todos chamavam de Joca, o bom menino. Ele queria mais. E assim, na calada da noite, ele se foi. Sem olhar para trás, atravessou os campos que o separavam do que ele acreditava ser a verdadeira liberdade. A jornada de Joca começou cheia de confiança, mas logo veio a fome. O que parecia ser liberdade agora tinha um gosto amargo. Vagando sem rumo, avistou ao longe outra fazenda e, sem hesitar, seguiu até ela. Mas esta não era como a de Dona Cida. Lá não havia amor. Apenas trabalho árduo e ordens gritando no vento. Ele tentou se aproximar dos outros burros que comiam em silêncio, mas foi rejeitado. "Aqui, você só come se trabalhar", disseram, empurrando-o para longe. O fazendeiro severo o avistou e, com um olhar duro, ordenou: "Se quer ficar aqui, pegue o arado." Joca não teve escolha. Foi forçado a trabalhar como nunca antes. Puxava arados pela terra seca. Carregava sacos pesados que marcavam suas costas e trazia água do poço do amanhecer ao anoitecer. Suas pernas tremiam, os músculos ardiam e sua alma parecia mais cansada do que seu corpo. Quando a noite caía, ele se deitava num canto do estábulo, frio e sujo. O silêncio da noite era cortante e tudo o que ele tinha eram as memórias de sua antiga vida. A cada lembrança, uma nova lágrima caía. Ele via o rosto de Dona Cida em sua mente, ouvia sua voz cantando suavemente, sentia o calor do cobertor que ela sempre colocava sobre ele. Era como se essas memórias o abraçassem e, ao mesmo tempo, o castigassem. Como ele pôde ser tão tolo?
Os dias se transformaram em semanas e a ilusão de liberdade que o fizera partir se desfez completamente. Ele percebeu que a força que tanto valorizava não estava nos músculos, mas no amor que Dona Cida lhe dava. Com cada passo que dava na fazenda severa, ele sentia o peso do arrependimento crescer. A dor física não era nada comparada à dor em seu coração. Lá, no escuro do estábulo, Joca fechou os olhos. Ele sabia que precisava voltar. Mas será que Dona Cida ainda estaria lá para recebê-lo? Ele havia partido sem se despedir, deixando-a sozinha, com o coração partido. O medo de não ser perdoado o consumia, mas havia algo mais forte do que o medo: a saudade. Uma saudade que queimava em seu peito, fazendo com que cada batida de seu coração clamasse por casa. O fazendeiro severo não tinha espaço em seu coração para fraquezas. Dia após dia, exigia mais e mais de Joca, sem nunca demonstrar compaixão. O burro que antes relinchava de alegria, agora gemia de cansaço e tristeza. Seus cascos, outrora firmes, estavam rachados. Suas costas marcadas pelo peso das tarefas intermináveis. Cada golpe de vara parecia arrancar mais do que força física, tirava pedaços de sua alma. Apesar disso, Joca mantinha sua teimosia. Eu não preciso de ninguém, não vou voltar, aham, repetia a si mesmo, tentando abafar a voz suave que sussurrava no fundo de sua mente. Você sente falta de Dona Cida. Os dias se arrastavam, transformando-se em semanas, e a situação de Joca só piorava. O fazendeiro tornou-se ainda mais cruel, e os outros burros o tratavam com desprezo. Ainda assim, Joca permanecia preso ao próprio orgulho, recusando-se a admitir que havia errado. Mas numa noite calma, sob o brilho sereno da lua, ele olhou para as estrelas e foi como se uma onda de lembranças o invadisse. Ele viu o rosto de Dona Cida, sua paciência infinita, seus olhos que sempre refletiam amor. Aquele momento, simples mas profundo, o atingiu como um trovão. Ele finalmente entendeu o que havia deixado para trás. O verdadeiro valor do lar, do amor, do cuidado que desprezara. Enquanto Joca enfrentava as duras lições da vida longe de casa, Dona Cida não desistia dele. O vazio que o burrinho deixara não era apenas físico, era como um buraco aberto em seu peito, uma dor que parecia não ter fim. Dia após dia, com passos cansados, ela caminhava por estradas poeirentas e vilarejos distantes, perguntando a cada pessoa que encontrava: por favor, você viu meu burrinho? Ele se chama Joca. Meu Joca. Sua voz, antes firme, agora tremia. Ela mostrava uma foto velha e desbotada dele, segurando-a como se fosse seu maior tesouro. Aqueles que cruzavam seu caminho ficavam comovidos pela devoção daquela senhora, de olhar triste e coração tão grande. Alguns ofereciam palavras de consolo, outros balançavam a cabeça sem saber como ajudar. Determinada, Dona Cida fez sacrifícios inimagináveis. Vendeu seus móveis, suas ferramentas, até os cobertores que protegiam a fazenda nas noites frias. Um por um, vendeu seus animais. Galinhas, patos, coelhos, todos que faziam da fazenda um lugar cheio de vida. A cada venda, o peso da saudade aumentava, mas ela não hesitou. Se for para trazer Joca de volta, vale a pena, dizia a si mesma. Os meses se passaram, e a fazenda que antes era cheia de risadas e alegria, agora estava mergulhada em um silêncio doloroso. Toda noite, Dona Cida sentava-se sob a velha mangueira no quintal, olhando para a estrada. O céu, tingido de laranja pelo pôr do sol, era como uma pintura que ela admirava em silêncio, esperando ver a silhueta de Joca se aproximando ao longe. Volte para casa, meu menino, sussurrava ao vento. Sem você, nada aqui tem sentido. O tempo passava, e embora o corpo de Dona Cida começasse a ceder ao peso da idade e da tristeza, sua determinação permanecia inabalável. Seu coração era sustentado por uma única esperança: o reencontro com o burrinho que tanto amava.
Enquanto isso, Joca continuava vivendo as consequências de suas escolhas. Certo dia, exausto e faminto, ele tropeçou enquanto carregava um pesado fardo de palha. Suas pernas fraquejaram e ele caiu no chão. O fazendeiro, impiedoso, aproximou-se com uma pá nas mãos. "Levante-se, seu burro inútil!" gritou, antes de golpeá-lo com força. A dor física foi cortante, mas nada se comparava à dor que tomou conta do coração de Joca naquele momento. Lá, no chão, machucado e humilhado, ele viu a imagem de Dona Cida em sua mente. A lembrança de suas carícias gentis e sua voz suave parecia aquecer seu coração, mesmo em meio à dor. Ela nunca havia levantado a mão contra ele, nem mesmo quando ele se comportava mal. Lágrimas escorreram pelos olhos de Joca, molhando o chão seco. Ele não podia mais negar. Havia cometido um erro terrível. A liberdade que tanto desejara tinha se transformado em uma prisão cruel. A saudade de Dona Cida e do lar que ele abandonara crescia a cada instante, como uma dor que não cessava. "O que eu fiz?" sussurrou entre soluços. A vergonha e o arrependimento o dominavam. Ele percebeu que o amor de Dona Cida era o que realmente importava. Era o único lugar onde ele era verdadeiramente feliz. Com o coração pesado, mas determinado, Joca tomou uma decisão. Ele precisava voltar para casa. Mesmo sem saber se seria bem-vindo, ele decidiu que precisava tentar. Naquela mesma noite, enquanto o fazendeiro dormia, Joca reuniu suas últimas forças e fugiu. Caminhou pela escuridão, guiado apenas pela lembrança da fazenda de Dona Cida e do calor de seu amor. Cada passo doía, mas cada passo também o aproximava de sua redenção. Enquanto seguia pela estrada deserta, o cansaço e a dor tentavam derrubá-lo, mas a memória de Dona Cida o mantinha de pé. Ele ouvia sua voz em sua mente, como um sussurro gentil. "Estou esperando por você, meu menino." Com o corpo quebrado, mas o coração cheio de esperança, Joca caminhava de volta para o único lugar onde sabia que ainda poderia encontrar perdão e amor. O lar que nunca deveria ter deixado. O coração de Joca estava esmagado pelo peso do arrependimento. Quando avistou uma fazenda desconhecida, a última antes de iniciar o caminho definitivo de volta para casa, decidiu trabalhar em troca de comida e informações. Com humildade, algo que ele aprendera à custa de muito sofrimento, Joca prometeu ao fazendeiro que daria tudo de si. O homem, com olhos avaliadores e um tom severo, aceitou o acordo. Joca trabalhou como nunca havia feito antes. Cada passo que dava, cada carga que levava, era movido pela esperança de que aqueles esforços o aproximassem de casa. O fazendeiro, vendo a determinação sincera nos olhos do burrinho, finalmente lhe mostrou o caminho de volta, uma trilha tortuosa que serpenteava por colinas e florestas. Joca nunca havia percorrido aquele trajeto sozinho. Com o coração acelerado e as pernas trêmulas, começou a jornada. Caminhou por horas, talvez dias, até que, finalmente, os limites da fazenda que um dia fora seu lar apareceram diante dele. Mas algo estava errado. A fazenda parecia envolta em um silêncio sepulcral. Não havia os sons familiares que um dia a tornaram viva e acolhedora. A porta do curral estava entreaberta, as janelas da casa de Dona Cida fechadas e os pássaros que costumavam repousar nos beirais estavam ausentes. "Dona Cida, onde está você?" chamou com a voz fraca, quase um sussurro. Apenas o eco de seu próprio relincho respondeu, carregado pelo vento. Joca percorreu a fazenda inteira, cada canto, cada memória, mas tudo parecia vazio. O jardim estava tomado por ervas daninhas e flores selvagens que cresceram descontroladas. A casa, com suas janelas trancadas, parecia ter perdido o calor que um dia foi seu coração. Joca sentiu um nó no peito, apertando cada vez mais a cada passo. A realidade de suas escolhas e suas consequências o atingiu como uma tempestade. Ele vagava sem rumo, sentindo a falta de Dona Cida em cada detalhe.
O vazio era insuportável, mas Joca sabia que não podia desistir. Ele precisava encontrar sua querida amiga, precisava pedir perdão. Determinado, Joca buscou por respostas. Perguntou aos vizinhos e andou pelos arredores da fazenda, seguindo qualquer rastro que pudesse levá-lo a ela. Foi então que um agricultor lhe contou que Dona Cida havia vendido tudo o que possuía e partido em sua busca. Ela havia oferecido recompensas, implorado por informações, contado sua história para todos que cruzavam seu caminho. O coração de Joca foi tomado por esperança e culpa. Mesmo depois de tudo, Dona Cida não havia desistido dele. Ele seguiu as pistas deixadas por ela, determinado a reencontrá-la. O reencontro não era apenas um sonho, era sua única razão para continuar. Ele acreditava que o amor verdadeiro poderia superar qualquer distância, qualquer erro. E foi então que, ao retornar ao estábulo, ele viu algo pendurado na porta. Um velho sinal, desbotado pelo tempo, com letras tremidas que diziam: "Estou procurando meu burro Joca. Ele é tudo o que tenho nesta vida, por favor, traga-o de volta." Mais abaixo, o nome de Dona Cida estava assinado. Joca sentiu as lágrimas descerem por seu rosto ao ler aquelas palavras carregadas de amor e desespero. Ele abaixou a cabeça, sobrecarregado pela dor e pela culpa. Cheguei tarde demais, pensou, o coração se partindo em 1000 pedaços. Meu orgulho me afastou de um lar que era um refúgio de amor, e agora só restam ruínas de saudade e arrependimento. A noite caiu sobre a fazenda silenciosa. Sob um céu estrelado, Joca chorou pela mulher que o amava mais do que tudo e que, segundo diziam, havia morrido esperando por ele. Fazia muito tempo, mas ali, no silêncio quebrado apenas pelo vento, ele compreendeu a profundidade de seu erro. Vagando sem rumo, ele encontrou, em um canto esquecido do jardim, uma pequena sepultura marcada por uma cruz de madeira. Flores silvestres cresciam ao redor, como se a própria terra quisesse honrar aquele local sagrado. Com passos trêmulos, Joca se aproximou, o coração batendo descompassado entre medo e esperança. Na madeira, um nome estava gravado. Dona Cida amava a todos, especialmente Joca. Ao ler aquilo, o mundo de Joca desabou. Ele caiu de joelhos diante do túmulo, incapaz de conter as lágrimas. "Perdoe-me, minha querida Dona Cida", murmurou entre soluços. "Meu orgulho me cegou, e minha teimosia nos separou para sempre." Ele chorou até que não restassem mais lágrimas, sabendo que nenhum pranto, nenhum arrependimento poderia trazer de volta aquela que o amava com todo o coração. A história de Joca, o burrinho que um dia deixou o orgulho guiá-lo para longe do amor, tornou-se um ensinamento eterno. Ela nos mostra o peso das escolhas impulsivas e o preço da desobediência. Mas, acima de tudo, nos lembra que o amor, a paciência e o perdão são tesouros raros que devemos valorizar antes que seja tarde demais. O arrependimento de Joca foi sincero, e seu retorno à fazenda mostrou que nunca é tarde para tentar corrigir nossos erros. Mas a vida, com sua fragilidade, nos ensina que o tempo é um recurso precioso. Não podemos deixar o orgulho nos afastar das pessoas que nos amam, pois elas são a verdadeira essência de nossos lares e corações. Mesmo após sua partida, Joca deixou um legado. Sua história é contada como um tributo ao poder transformador do amor e como um lembrete de que a redenção é possível, mas não deve ser adiada. Os vizinhos, tocados pela devoção de Dona Cida e pelo arrependimento de Joca, prometeram manter viva a memória deles, cuidando da fazenda como símbolo de que o amor verdadeiro nunca desaparece. Enquanto as gerações futuras ouvem sobre Joca e Dona Cida, aprendem a valorizar os laços que possuem, a buscar o perdão antes que o tempo os impeça e a agir com bondade e paciência. Que a história deles inspire todos a preservar os laços preciosos que têm e a nunca permitir que o orgulho os afaste do que realmente importa.
Se esta história tocou seu coração, leve consigo a mensagem de Joca e Dona Cida. Valorize as pessoas ao seu redor, ofereça amor e busque a reconciliação sempre que possível. Que a memória deles continue a iluminar nossos caminhos, lembrando-nos do poder do amor, do perdão e da transformação. Se esta história tocou o seu coração, que ela sirva como um lembrete do amor incondicional de Deus por todos nós. Assim como Dona Cida nunca desistiu de Joca, o Senhor também nos espera de braços abertos, independentemente de nossos erros e desvios. Que você possa refletir sobre o valor do perdão, da paciência e da reconciliação em sua vida. Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva e compartilhe esta mensagem com seus amigos e familiares, pois ela carrega um ensinamento precioso. Nunca é tarde para voltar ao caminho certo e buscar o amor verdadeiro. Que essa história abençoe sua jornada, trazendo luz ao seu coração e fortalecendo sua fé. Lembre-se de que em Deus sempre há uma nova chance, um recomeço e um lar esperando por nós. Até o próximo vídeo.